Falou de putaria, chama o homem, porra. DJ NH. Usei uma capa pra minha Glock, com jacaré da Lacoste. Combinou com kit novo que eu comprei lá no shopping, em cima do Robocop. Chamando a atenção das lindas, sentido rua da água. No QG da igrejinha, várias patricinhas que brota pra sentar pros criados. Quer tirar foto com a Glock só pra poder ganhar mídia. Várias patricinhas do condomínio vem pra cá. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Várias patricinhas do condomínio vem pra cá. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Várias patricinhas do condomínio vem pra cá. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Sempre à procura dos cara mais falado, dos criminosos, dos empresários. Elas ficam loucas quando vê os faixa de meia meia, de Glock rajada. Ela gosta de bandido, ela gosta de mistério. Ela gosta de sentar no pau cheio de processo. Ela gosta de bandido, elas gostam de mistério. Ela gosta de sentar no pau cheio de processo. Quer tirar foto com a Glock só pra poder ganhar mídia. Quer tirar foto com a Glock só pra poder ganhar mídia. Várias patricinhas do condomínio vem pra cá. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Várias patricinhas do condomínio vem pra cá. Quer tirar foto com a Glock com o vulco do NH. Essa é a união dos amigos, Pique JJ. DJ NH, porra, respeita o homem aí, cara. É a realidade.